Cara, tem muito, assim, porque a aula foi pensada para isso, sabe? Eu botar uma ferramenta mindfuck a cada, sei lá, 10 minutos, 20 minutos de aula. Uhum. o um negócio o cara, pô nunca viu e eu mostro para ele como que aplica no negócio dele ele fica chocado sabe a, a aula é sobre isso o nosso nps cara é 92 né que é pô um nps altíssimo. quase impossível de você ficar entregando um longo prazo uhum. e, e, e mas tem uma parada que eu vejo que cara que eu já vi presidente do Bank of America tropeçar e eu já vi negócio que tá faturando é uma dor comum milhões, assim dor comum. É modelo de remuneração por esforço né que é um modelo que nasce é, tá lá no final da década de 80, início da, da, da década de 90, né? É, do livro High Output Management, onde o autor destrincha o que é a gestão contemporânea, de fato, né? Esse cara é o Andrew Groove, é um, é um, é um gestor é que fez o turnaround da, da Intel. Uhum. Ele é um gestor, cara, respeitadíssimo por todos os maiores CEOs do mundo. O topo do SAP 500 inteiro copia o modelo de gestão dele. Eu copio o modelo de gestão dele, adapto gestão 4.0. Na verdade, é o Andrew Groove, né? Uhum. é o que, Ele que inventou o OKR, ele que inventou Sim. empresas geridas por missão, todo então esse negócio de customer sucks. Esse cara inventou tudo, essa que é a verdade. Tem cara. um livro muito bom, avalia o que importa, né? É Badger Matters, do Sim. John Dore, que ele muito fala bom. sobre o OKR. Quem inventou o OKR é o Andrew Groove. Isso. No livro High Output Management, que é um livro extremamente complexo. Eu já li esse livro mais de 10 vezes, ainda não entendi ele todo. <laughs> é livro de engenheiro, eu leio É meu livro de cabeceira, eu consulto o tempo inteiro. Então, lá ele fala que você você não deve remunerar funções estratégicas por metas a não ser vendas. Você remunera por esforço e é por isso que você precisa necessariamente ter umas vias de comunicação com menos número de de links, né? Ou seja, menos pessoas reportando direto a mim. O número mágico é seis. Tem uma conta matemática para isso. Uhum. É para que eu consiga entender profundamente quais são as necessidades e dores dessa pessoa que eu tô gerenciando e que por consequência eu consiga avaliar o tamanho do esforço dela. Qual que é a vantagem de você metrificar é, é o esforço e premiar o esforço, né? Você descobre coisas que você não sabia. Então, eu vivi isso na Singu, a Uber, por exemplo. É, é, que é uma referência de marketplace de serviço, né? Ela faz LTV sobre CAC06 é, geralmente em seis meses. Tá? Explica a turma o que, que é isso. A LTV sobre CAC é quando você pega a quantidade de mais de contribuição que você extrai da tua base e divide pelo custo de aquisição dessa base se dá um delta, né? Ou seja, quanto. Você, uma empresa era para ser uma máquina de dinheiro. Né? Então você pinga um dinheirinho aqui em cima no início do, do, da máquina e sai ali, ali, ali embaixo mais dinheiro do que você uhum. pingou. O que acontece nas empresas de tech todas elas, né? Porque a empresa de técnico não dá lucro, né? Porque a gente pega esse dinheirinho que é pingar aqui embaixo, vai reinvestindo, cresce mais, contrata uhum, mais gente. Uhum. Então a gente foca em crescimento e não foca em receita, em resultado, né? Mas uma empresa comum seria isso, né? Uhum. Então eu pego um real aqui, eu vou ter três de delta, então vai ter, ter três reais aqui embaixo. E aí quando eu demonstro isso para galera e falo assim, olha se eu pudesse é, é, pegar essas pessoas ali que eu tô avaliando, né, e avaliar por esforço, eu vou descobrir coisas que eu não sei. E eu tava dando um exemplo: a Uber faz o LTV sobre o CAC 06 em seis meses, né? O meu time, e é, e é interessante isso, né? O OKR, quem define é o time, né? Hum, então, é uhum. o time que sugere. Ele não é top-down, ele é bora um ano. Cada um traz o seu. O time que traz o dele. Então o time falou assim: eu quero fazer o que a Uber faz em seis meses e um mês. Só que a Uber tem um bid de dólar para gastar por ano. É, hoje, muito mais, né? Mas na época que eu tô falando. E a gente tinha. Sei lá, velho. 150 mil reais. E aí, por que, que o time sugere uma meta louca dessa que é impossível de atingir, né? Pelo menos em tese é impossível. Porque eles acreditam que é, o gestor deles vai ver o tamanho do esforço, a quantidade de coisas novas que eles trazem para mesa, a quantidade de novos processos, de gente que eles conhecem, de canais que eles abrem, e vai remunerar, vai dar o topo da meta é para eles, né? Vai dar o topo do bônus ali. É porque tá vendo que ele tá fazendo muito esforço. Agora, qual que é a mágica que acontece na maioria das vezes aqui? Quando você se esforça pra caramba alguma coisa na vida, né? Você acaba conseguindo coisas que nem você acreditava, né? Verdade. Você faz ano eu imagino que muita coisa causa disso. Você quer é testar os seus limites. Uhum. Fala, vou treinar, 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 treinar. Que vai chegar uma hora que eu vou me surpreender no tempo, né? Total, total. E a mesma coisa desse modelo de gestão. Você entrega, entrega, entrega. E do nada, você fala assim: caramba, eu tô entregando mais. Sabe o que acontece? A Singu chegou a bater em determinados é, meses. LTV sobre CAC, 3,14 em 30 dias. Que é um negócio que, porra, é, é impossível. É como se eu virasse pra você e falasse, cara, eu vou sair daqui voando daqui a pouco, tá? É aquela coisa, você chutou tão alta, você não cansou. Mas onde você alcançou, tá muito longe de onde você partiu. Exato. E aí você vai aprendendo coisas com isso, né? Você uhum. falou, ó, esse canal funciona. Vamos botar mais dinheiro nesse canal. Aí você bota mais dinheiro nesse canal. Aí você vira pro, pro, sei lá dinheiro, recurso é limitado, né? Principalmente na Singu. Então, vira lá, fala, oh, a gente tinha verba pra contratar essa e essa pessoa, Você estopa dar uma de maluco, não contratar essa pessoa, pegar essa grana e investir nesse canal que eu tô achando que tá entregando muita LTV, sobre, cara, que top, não vamos contratar, vamos tentar pegar software pra otimizar aqui é, e não precisar dessas pessoas, ou, puta, vamos fazer double shift aqui, vamos trabalhar mais para não precisar e vamos testar esse canal, vamos jogar mais dinheiro, joga mais dinheiro, a necessidade permite crescer e você vai descobrindo coisas que você não descobria. Então, uhum. quando eu falo isso com as pessoas, eu falo, ó, oh, pega teu time de vendas e, Exclui disso que eu tô falando, pega a pessoa super operacional, exclui. Agora, pega a meiuca, analista até diretor, que tá em função estratégica que não seja vendas. Remunera essa pessoa por esforço. Antes disso, quebra a tua empresa em blocos, onde cada pessoa tem no máximo seis pessoas reportando para ela diretamente, né? Faz esses grupos de trabalhos interdependentes. Você é só a gestão da tua empresa, né? Só a última. Pegar a última e você pega o gancho que eu tenho uma boa pra você, velho. Tem uma boa pra você. E qual que é o momento, independentemente do tamanho do cara, se o cara tem um funcionário sem, o momento de mandar alguém embora? O momento de mandar alguém embora é quando você acha que essa pessoa não tem como mais cumprir aquilo que a função dela exige. Ou que ela não consegue cumprir de fato. Quando você segura essa pessoa, porque ela tem, é super normal, tá? ela tem um problema pessoal, sei lá, a avó tá mal, a mãe faleceu, e você sabe que se você demitir essa pessoa, ela, puta, ela vai. Ter um problema sim, muito grande. Sim. Eu prefiro que você doe o salário dessa pessoa por mais seis meses. Eu já fiz isso, tá? Eu vejo pra essa pessoa e Ó, a empresa te paga três meses de rescisão, eu vou te pagar mais seis, então você tem nove meses do meu bolso. Você tem nove meses para poder se virar, vou te indicar, mas você não serve para essa função. E é um desfavor que eu tô fazendo pra tua vida aqui, porque eu tô te deixando debaixo da minha asa, porque eu tô com pena. E aí, daqui a pouco, você vai ter três anos de experiência num negócio que você não era nem para ter começado. E aí, você e não vai tal. conseguir arrumar outro emprego. Uhum. Então, destrua a tua carreira. Uhum. Então, tá aqui, você tem nove meses, vai procurar outra coisa para fazer. É o jeito de você não tem é empatia, pra você. mas pensar que ela na posição errada vai dar mais prejuízo ainda pro negócio. Né? É o jeito de você ser responsável. Isso aí. Esse que é o ponto, entendeu?